Natan é o novo reforço do Grêmio, é isso mesmo? Vamos falar agora sobre essa informação bombástica que surgiu nessa manhã de quinta-feira. Mas antes, gurizada, quero lembrar para vocês que querem trabalhar com jornalismo esportivo e querem gastar pouco num super curso intensivão. Cara, vai na Futebol Interativo que tu não vai te arrepender, tá, irmão? Lá tem diversos cursos com preço muito bom. E entrando em contato pelo link que tá no comentário fixado, tu entra por lá e ganha mais desconto ainda. Tem R$1.000 de desconto nos cursos. Entra em contato que por lá vocês vão conseguir um curso que é a sua cara. E lembrando, vocês não vão fazer o curso e acabou. Vocês fazem o curso e até tem estágio dentro de algum clube que eles têm parceria. E fora que vocês vão ter aula com diversos jornalistas que já trabalham na área. Então vai lá, mano. Futebol Interativo no primeiro link do comentário fixado. Beleza? Cruzada, então, basicamente, a informação de hoje é essa. O Natan acertou a sua ida para o Grêmio para assinar por 3 temporadas. O jogador viaja para Porto Alegre nesta sexta-feira, dia 7, para realizar os exames médicos e assinar o contrato com o tricolor gaúcho. O Atlético Mineiro não vai receber por este negócio. É isso mesmo, é a informação trazida lá pela Rádio Transamérica de Belo Horizonte. Então, o meio atacante Natan é o novo reforço do Grêmio. Após aí fazer os seus exames e assinar o contrato, o jogador deve ser anunciado pelo clube. O Atlético Mineiro, então, tá aguardando o desfecho, né, para se manifestar novamente sobre as tratativas. Mas já deixou claro, né, que o jogador não era mais um nome para os planos do Galo. Então, eles só estavam esperando ver qual seria o destino do Natan. E deve ser o Grêmio. Então é isso. O novo reforço do Grêmio é ele, Natan. Beleza, gurizada? Vídeo de hoje rápido, sucinto. Tamo junto, um abraço e até o próximo vídeo. Entre em contato lá com a Futebol Interativo para vocês saberem tudo sobre os cursos, beleza? Fala que vieram pelo Noteg. Tamo junto, valeu. Fui!